Oi, gente. Hoje eu vou ensinar para vocês como carregar seu Zippo rapidamente. Então, você vai abrir seu Zippo aqui e é aqui onde você tem que carregar. E jogar o fluido aqui dentro. É importante não encharcar para não ficar vazando o fluido. Então eu vou... Aí, tá bom. Bom, agora eu fecho. E pronto, seu Zippo está carregado. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima.